just stay strong. Cause tomorrow is another day. Cause tomorrow is another day. E aí, rapaziada, firmeza. Eu tô aqui com o Alexandre Sanches. Mano, um poço de humildade, cara, sem palavras. Filmamos a Mercedes dele aí, mostramos um pouco pra vocês. E vamos inovar aqui, vamos fazer uma entrevista diferente aqui. Nós vamos fazer uma entrevista com ele pilotando o carro aí, né, pra ficar, ver se vai dar certo aí, né? Então vamos lá, né? E aí, Alexandre, fala pra mim, por que que você escolheu a Mercedes? Por que essa Mercedes em específico? Ah, fazia tempo, fazia uns 3 anos que eu tava na procura dela. Um ano pra cá eu falei, nossa, eu vou ter que comprar ela. Quando nós fomos procurando uma, né, achamos essa aqui, achamos lá em São Paulo. Aí o cara é de Vinhedo. Aí o cara é Sanches também, o dono, o antigo dono dela. Aí foi, comprei, fechamos a venda, comprei ela e mexi, né, coloquei aro 20, botei o aerofólio, o para-choque da frente. Fui mudando, né? Botei o DVD. Botou a centralzinha, né, que você uma falou, uma centralzinha, né, que você indicou o cara pra mim. Não, é da hora. O importante é ter ficado bom. E quanto tempo você tá com ela já? Faz 7 meses que eu tô com ela. E satisfação total. Putz, alegria que dá. Fora, gostoso, fora, né? Fora do sério. E o motorzinho dela, qual que é? É 4 cilindros. Com compressor. 4 cilindros, né? Mas mesmo assim, eu dei uma volta aí, Jesus, responde que é uma beleza, né? Responde forte. E as borboletinhas, né? Que... borboletinha pra mudar de marcha, né? Que muda de marcha. Se quiser mudar no volante. Mas se não quiser, você bota no D, ela vai mudando de marcha pra você. E acelera a mesma coisa. Acelera. Não, ficou muito legal, cara. Vixe, brigadão aí por ter deixado a gente filmar o carro. Pelo amor de Deus. São gente boa pra caramba. E é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado do carro aí do Alexandre, que é gente finíssima, né? E acompanha mais o carro, não esquece de clicar no gostei aí embaixo aí, né? Se inscrever no canal, compartilhar o vídeo pro nosso amigo Alexandre aí, né? Ficar contente também que o pessoal gostou do carro dele, né? Que ele trata com tanto carinho aí, né? Todo dia que a gente vê uma Mercedes assim, né, velho? Beleza, fico contente, cara. Mas beleza, Alexandre, brigadão aí. Obrigado a vocês. É isso aí, galera, brigadão mesmo. E até a próxima e acompanha mais um pouco do carro aí. Falou!
your mind of its bad ways. Keep flying.